Stay focused and you'll be fine. Good to see you. Think this has any value? Check this out. Aqui, ó. É tática isso, ficar aparecendo logo no início, pra tu ficar atrás dele e a gente perde tempo. Tem que achar as porras das fendas. Maybe I should hold on to this. Ó, café limpo, não tem fenda aqui. I'll hold on to this. Fenda, fenda. Vamos lá, vamos lá. Ah, bateu. Need a minute to cool down. Maybe I should hold on. Few more seconds, and this rift is done for. Well done. Now put an end to those two remaining rifts. Beleza, nem veio. Carrega. Mas só uma criança passeando de fantasma. I'll hold on to this. Opa, fenda. It's here. Oh, this looks important. Ele tá indo pra fenda, tá chegando aí. Tô atrás dele. Achei ele aqui, ó. Peguei ele! Joga a armadilha, Thanos! Vem, vem, joga a armadilha! It's loose! Ah! Fugiu. God. Everywhere! É boa! Aê! Vai essa venda. Cara, um de um lado pra. Boa. Think this has any value? Mais um civil correu. Tô ao teu lado, hein? Não consegui. Lá em cima. Hey, look over here. Acha a marca. O negócio é ver, tem alguma coisa perto, corre, vai para um outro lado, vê de novo. Ficar andando só não vai chegar nunca.
Cadê? Boa, Adria! Muito bom, filho.